É grande a sua barriga, não é? Vocês não acham? Parece falsa. A única coisa falsa entre nós aqui é você, Muriala. Só você. Eu vim em paz, Rebeca. Ah, me poupe. Me poupe do seu cinismo. Onde é que já se viu? Sair pra incomodar as pessoas e se expor ao ridículo dessa maneira. Você não tem vergonha, não? Bora!